Entrega o prémio à vereadora da Câmara Municipal, Lucinda Fonseca.
escalão de cavaleiros debutantes. Terceiro lugar para Jaime Gonçalves. Segundo lugar para Vítor Nogueira. E o vencedor foi Ricardo Castro. Entrega ao terceiro classificado, o juiz nomeado pela APSL, Rui Tiago Reto. Em segundo lugar para Vítor Nogueira, entrega o senhor presidente da Câmara Municipal, o Dr. José Gaspar. Vencedor foi Ricardo Castro, entrega o responsável do Parque Florestal, o engenheiro Carlos Silva. Parabéns aos vencedores, passamos para o escalão de cavalos debutantes. Segundo lugar para Luís Lemos, vence André Dias. Entrega ao segundo classificado a doutora Inês Leal, coordenadora do Campeonato Regional do Norte de Equitação Trabalho. Vence André Dias, entrega a vereadora da Câmara Municipal, Lucinda Fonseca. Próximo conjunto, agora o escalão de cavaleiros juvenis, segundo lugar para Carolina Cardoso, vence André Costa. Entrega ao segundo classificado a doutora Inês Leal. Em primeiro lugar para André Costa, entrega o senhor presidente da Câmara Municipal, Dr. José Luís Gaspar. Próximo escalão, cavaleiros júniores. Primeiro lugar para Bruno Pinto. Entrega Rui Tiago Reto, juiz nomeado pela APSL para esta prova de equitação. Próximo escalão, cavaleiros consagrados nível B, vence Joaquim Teixeira com caiaque. Entrega o senhor presidente da Câmara Municipal, Dr. José Luís Gaspar. Próximo escalão, o escalão de cavaleiros consagrados em Valar, vence Joaquim Teixeira com Barão da Lagoalba. Entrega o prémio o responsável do Parque Florestal, o engenheiro Carlos Silva.
nome da Comissão Organizadora do Campeonato Regional do Norte de Equitação de Trabalho. Resta-nos agradecer todo o apoio e toda a amabilidade que a Câmara Municipal e todos os colaboradores que aqui estiveram presentes, que tornaram possível esta, a realização desta prova de equitação de trabalho. Ao juiz Rui Tiago Reto, mais uma vez presente no Norte a julgar uma prova de equitação de trabalho. Convidamos então todos os presentes a juntarem-se connosco num verde de honra e convidamos desde já para a próxima prova que se irá realizar durante o mês de julho em Ponte Lima.